Hoje, vamos explorar um mistério fascinante que paira no espaço sideral. Vamos desvendar como o espaço, aparentemente silencioso, se transforma em uma sinfonia de sons quando o ouvimos através das ondas de rádio. Seja bem-vindo ao canal Nebulosamente. O espaço é um vasto vazio, um vácuo onde nenhum som pode se propagar. Portanto, poderíamos considerar o espaço como extremamente silencioso. Mas há um detalhe importante: nós, humanos, não possuímos a capacidade de ouvir senão as ondas mecânicas. Então, o espaço é silencioso apenas para os nossos ouvidos. No entanto, se pudéssemos transformar nossos ouvidos em receptores de ondas de rádio, o espaço se revelaria uma sinfonia contínua de sons estranhos e fascinantes. Para entendermos essa sinfonia cósmica, não precisamos viajar muito alto acima da Terra. A apenas 160 km de altitude, o som já não pode ser ouvido, pois não há partículas suficientes para a propagação das ondas sonoras. No entanto, nesse espaço, encontramos um conjunto de ondas fascinantes, as ondas eletromagnéticas. Ao contrário do som, elas não dependem de partículas para se propagarem, viajando por conta própria através de fótons. O espectro eletromagnético. O que você está testemunhando agora é uma forma de radiação eletromagnética na forma de luz visível, enquanto assiste a este vídeo. No entanto, a luz visível é apenas uma pequena parte do espectro total da radiação eletromagnética, que abrange desde as ondas gama, com frequências extremamente altas, até as ondas de rádio, com comprimentos de onda por vezes na ordem de quilômetros. Observando o som do espaço. Já houve observatórios de rádio em órbita ao redor da Terra. E é aí que as coisas ficam realmente interessantes. Eles capturaram algo que nos é mais familiar: frequências de áudio transformadas em som. Quando estamos na região dos cinturões de Van Allen da Terra, começamos a ouvir sons intrigantes. Esses sons são gerados por partículas energéticas na magnetosfera da Terra, que são impulsionadas para frente e para trás pela rotação do seu campo magnético. No cinturão de Van Allen, você já pode ouvir sons realmente intrigantes. Esses sons são gerados por partículas energéticas na magnetosfera da Terra, que estão sendo puxadas para frente e para trás pela rotação do seu campo magnético. Nesta camada há a presença de plasma, contendo aglomerados de íons e elétrons. À medida que a Terra e sua magnetosfera giram, os campos magnéticos empurram essas partículas, acelerando-as em uma onda chamada onda de plasma, semelhante a como os distúrbios nos oceanos da Terra podem causar a formação de ondas. O que você está ouvindo são perturbações na forma de ondas de rádio enquanto elas passam por uma das sondas Van Allen da NASA. Aqui é onde entram as chamadas ondas do coro. Elas são frequentemente ouvidas durante o amanhecer da Terra e são como uma sinfonia de sons espaciais. Além disso, temos o intrigante o assobiador, que se assemelha a batalhas espaciais e disparos a laser. Essas ondas ocorrem na parte mais fria e densa da região de plasma e são causadas pela radiação eletromagnética liberada por raios. São sons cósmicos verdadeiramente surreais. À medida que mergulhamos mais fundo na magnetosfera da Terra, encontramos um efeito oposto.
Isso ocorre devido à reconexão da cauda magnética da Terra e elétrons que se deslocam para o lado escuro. Além disso, descobrimos as misteriosas ondas do assobio, que são uma verdadeira demonstração do lado mais sombrio do espaço. Em outra região no plasma, podemos encontrar algo chamado ondas de chiado. Acredita-se que sejam ondas de couro que vazaram da parte interna da região de plasma. Essa última é um pouco assustador. Comente aqui embaixo, qual som mais te agradou. E assim, chegamos ao fim de nossa jornada sonora pelo espaço. Espero que tenham apreciado essa exploração das maravilhas do universo invisível para nossos ouvidos, mas que ganha vida quando ouvimos através das ondas de rádio. Não se esqueçam de se inscrever, deixar um like e compartilhar este vídeo. Continuem acompanhando o canal Nebulosamente para mais conteúdos fascinantes sobre o espaço e o cosmos. Participe também da aba Comunidade, onde conversamos em cada publicação sobre os assuntos tratados nos vídeos. Até a próxima!